Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros peregrinos aqui presentes e a todos vós que acompanhais a transmissão desta celebração, no domingo, dentro da oitava do Natal, nós celebramos sempre a Sagrada Família de Jesus, Maria e José. Somos convidados a contemplar o presépio, mas a contemplar o presépio vendo a família que está aí no seu centro. Este é um dia em que, contemplando a Sagrada Família, rezamos pelas nossas famílias. Preparemos-nos então para este encontro com o Senhor e façamo-lo começando por reconhecer humildemente a nossa condição de pecadores. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas. Jesus Cristo, Filho unigênito.
Senhor Pai Santo, que na Sagrada Família nos destes um modelo de vida, concedei que, imitando as suas virtudes familiares e o seu espírito de caridade, possamos um dia reunir-nos na vossa casa para gozarmos as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Bem-Sirá. Deus quis honrar os pais nos filhos e firmou sobre eles a autoridade da mãe. Quem honra seu pai obtém o perdão dos pecados e acumula um tesouro que honra sua mãe. Quem honra o pai encontrará alegria nos seus filhos e será atendido na sua oração. Quem honra seu pai terá longa vida. E quem lhe obedece será o conforto de sua mãe. Filho, ampara a velhice do teu pai e não o desgostes durante a sua vida. Se a sua mente enfraquece, sê indulgente para com ele e não o desprezes, tu que estás no vigor da vida. Porque a tua caridade para com o teu pai nunca será esquecida e converter-se-á em desconto dos teus pecados. Palavra do Senhor. Graças. Ditosos os que temem o Senhor.
tua esposa será como a videira fecunda, no íntimo do teu lar. Teus filhos serão como ramos de oliveira ao redor da tua mesa. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Colossenses. Irmãos, como eleitos de Deus, santos e prediletos, revesti-vos de sentimentos de misericórdia, de bondade, humildade, mansidão e paciência. Suportai-vos uns aos outros e perdoai-vos mutuamente, se algum tiver razão de queixa contra o outro. Tal como o Senhor vos perdoou, assim deveis fazer vós também. Acima de tudo, revesti-vos da caridade, que é o vínculo da perfeição. Reina em vossos corações a paz de Cristo, a qual fostes chamados para formar um só corpo, e vivei em ação de graças. Habita em vós com abundância a palavra de Cristo, para vos instruirdes e aconselhardes uns aos outros, com toda a sabedoria. E com salmos, hinos e cânticos inspirados, cantai de todo o coração a Deus a vossa gratidão. E tudo o que fizerdes, por palavras ou por obras, seja tudo em nome do Senhor Jesus, dando graças por Ele a Deus Pai. Esposas, sede submissas aos vossos maridos, como convém no Senhor. Maridos, amai as vossas esposas e não as trateis com aspereza. Filhos, obedecei em tudo a vossos pais, porque isto agrada ao Senhor. Pais, não exaspereis os vossos filhos, para que não caiam em desânimo. Palavra do Senhor. Aleluia.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Ao chegarem os dias da purificação, segundo a lei de Moisés, Maria e José levaram Jesus a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor, como está escrito na lei do Senhor: todo filho primogênito varão será consagrado ao Senhor. E para oferecerem sacrifício um par de rolas ou duas pombinhas, como se diz na lei do Senhor. Vivia em Jerusalém um homem chamado Simeão, homem justo e piedoso que esperava a consolação de Israel, e o Espírito Santo estava nele. O Espírito Santo revelara-lhe que não morreria antes de ver o Messias do Senhor, e veio ao templo movido pelo Espírito. Quando os pais de Jesus trouxeram o menino para cumprirem as prescrições da lei no que lhes dizia a respeito, Simeão recebeu-o em seus braços e bendisse a Deus exclamando: agora, Senhor, segundo a vossa palavra, deixareis ir em paz o vosso servo, porque meus olhos viram a vossa salvação, que pusestes ao alcance de todos os povos, luz para se revelar às nações e glória de Israel, vosso povo. O pai e a mãe do menino Jesus estavam admirados com o que dele se dizia. Simeão abençoou-os e disse a Maria, sua mãe: este menino foi estabelecido para que muitos caiam ou se levantem em Israel e para ser sinal de contradição. E uma espada trespassará a tua alma. Assim se revelarão os pensamentos de todos os corações. Havia também uma profetisa, Ana, filha de Fanuel, da tribo de Asser. Era de idade muito avançada e tinha vivido casada 7 anos após o tempo de donzela e viúva até aos 84. Não se afastava do templo, servindo a Deus noite e dia com jejuns e orações. Estando presente na mesma ocasião, começou também a louvar a Deus e a falar acerca do menino a todos os que esperavam a libertação de Jerusalém. Cumpridas todas as prescrições da lei do Senhor, voltaram para a Galileia, para a sua cidade Nazaré. Entretanto, o menino crescia, tornava-se robusto e enchia-se de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Palavra da salvação. Caros peregrinos e todos os que acompanhais a transmissão desta celebração, em cada ano, no domingo da 8ª festiva do Natal, somos convidados a contemplar a família do presépio. Somos convidados a contemplar a Sagrada Família de Jesus, Maria e José, que a oração coleta, no início da nossa celebração, nos apresentava como modelo a imitar. É verdade que a Sagrada Família é uma família extraordinária pela santidade dos seus membros, mas também pela condição única daquele filho. E a este nível, temos de reconhecer que a Sagrada Família é inimitável. É impossível imitá-la. Contudo, não é nestes aspectos extraordinários que somos convidados a tomar a Sagrada Família como modelo. Somos convidados a contemplar a família do presépio, a família de Jesus,
Maria e José como modelo, precisamente naquilo que a oração do início da missa chamava as virtudes familiares, a vivência do amor, o espírito de caridade. É nisso que somos convidados a imitar a Sagrada Família. Isso sim está ao nosso alcance. Esta festa da Sagrada Família é um convite a olharmos para as nossas famílias, a contemplarmos as nossas famílias, a nossa realidade familiar, à luz da Sagrada Família de Nazaré. O Evangelho agora proclamado, falando-nos da apresentação de Jesus no Templo de Jerusalém, põe diante de nós uma família que está atenta à lei de Deus e que a procura cumprir. Põe diante de nós uma família que escuta a palavra de Deus e que a leva à vida. Uma família que consagra a Deus a vida dos seus membros. E é nestes aspectos que somos convidados a exortar, que somos convidados a imitar a Sagrada Família. É interessante notar a insistência com que o evangelista sublinha repetidamente a fidelidade da família de Jesus à lei do Senhor. Dilo 4 vezes, para cumprir a lei do Senhor, porque isto estava determinado, para observar aquilo que estava escrito. O evangelista sublinha esta dimensão, porque esta é uma família que escuta a palavra de Deus e que constrói a sua existência ao ritmo dessa palavra e da vontade de Deus. Mais tarde, no seu ministério público, será Jesus a dizer que escutar a palavra de Deus e pô-la em prática é construir a casa sobre a rocha, isto é dar sólidos alicerces para a nossa vida. E é assim que nos é apresentada a família do presépio. Por outro lado, Maria e José vão ao templo para consagrarem o Filho Jesus a Deus, para o oferecerem ao Senhor. Esta atitude oferente marcará toda a vida de Jesus Cristo, mas marcará igualmente a vida daquela mãe, de Maria, como anunciou o velho Simeão, que uniu no único vaticínio o filho, sinal de contradição, e a mãe, a quem uma espada haveria de trespassar a alma. E desta forma, o episódio feliz, gozoso, da apresentação de Jesus no templo, aponta-nos já para o acontecimento salvífico da cruz, momento culminante desta atitude oferente, quer de Jesus, quer de Maria. Na primeira leitura proclamada e na segunda leitura, nós encontramos a concretização do que significa então imitar a família de Nazaré. Nós encontramos a indicação das atitudes concretas que nos podem levar a, como Maria e José, orientarmos a nossa vida pela vontade de Deus. De facto, quando escutamos quer a primeira leitura, quer a segunda leitura, percebemos as atitudes que devem guiar a nossa vida familiar, na escuta atenta da palavra de Deus e na atitude oferente de consagração dos teus membros ao Senhor. Assim, a primeira leitura recordava aos filhos, e todos nós somos filhos, a primeira leitura recordava aos filhos a relação com os pais, pondo em destaque o respeito, a atenção e, sobretudo, o cuidado quando envelhecem e mais precisam do apoio dos filhos. Era isto que sublinhava a primeira leitura. Por sua vez, São Paulo, na segunda leitura, apresenta-nos um conjunto de atitudes e gestos pelos quais se deve pautar a nossa vida em família, quando nos deixamos conduzir pela vontade de Deus. Cito as palavras que escutamos: revesti-vos de sentimentos de misericórdia, de bondade, humildade, mansidão e paciência.
Sede suporte uns para os outros. Isto é, suportai-vos uns aos outros, tem este sentido. Sede suporte uns para os outros e perdoai-vos mutuamente se algum tiver razão de queixa contra o outro. E, acima de tudo, revesti-vos da caridade. Temos aqui todo um programa de vida para a nossa vivência familiar. Aliás, é o próprio São Paulo que depois tem o cuidado de aplicar estas atitudes à vida familiar e, por isso, convida as esposas e os maridos a expressar mutuamente o amor que os une, convida os filhos a obedecer aos pais, recomenda aos pais que tratem com carinho os filhos e não sejam severos com eles. Estas são as atitudes que devem pautar a nossa vivência familiar. É nestas atitudes que nós podemos, que nós devemos imitar a Sagrada Família de Jesus, Maria e José. Caros irmãos e irmãs, neste dia em que celebramos a Sagrada Família, rezemos pelas nossas famílias. E rezemos por todas as famílias que atravessam momentos de crise. Rezemos hoje pelas famílias que vivem dificuldades económicas provocadas pela crise desta pandemia. Rezemos por todas as famílias que experimentam a dor da perda de alguns dos seus membros. E peçamos ao Senhor que, à imagem da Sagrada Família, também as nossas famílias saibam criar momentos de escuta da Palavra de Deus e aprendam a consagrar-lhe os seus membros. Irmãos e irmãs, temos connosco uma pagela que nos foi dada à entrada da igreja em que nos encontramos. Através dela, e iluminados pelo presépio de Belém, aceitamos o convite que ainda agora nos era feito de rezarmos pelas famílias. Colocamo-nos de pé. Deus, Trindade de amor e fonte da vida, Criador do universo e da família humana, nós te louvamos pelo teu imenso amor e porque nos convidas a viver na tua intimidade. Nós te louvamos porque nos criaste, homem e mulher, à tua imagem e semelhança. Bendito sejas, Senhor, porque pelo amor nos aproximamos de ti. Bendito sejas, Senhor, porque na vida familiar nos fazes experimentar a beleza da vida que há em ti. Damos-te graças, ó Deus, por nos dares nas famílias a possibilidade de crescer e de partilhar. Damos-te graças, Senhor, pelas famílias que são lugar de amor e de ternura. Nós te agradecemos, Senhor, pelas famílias que generosamente participam no bem comum, pelas que socorrem os necessitados e são espaço de acolhimento, pelas famílias cristãs e por todas as que dão exemplo de uma vida honesta. Agradecemos-te, Senhor, por na Igreja nos dares a oportunidade de vivermos como família e por todas as comunidades que se tornam família para tantos irmãos e irmãs. Confiados na tua bondade, Senhor, nós te pedimos, para que cada ser humano
conheça o aconchego do ambiente familiar, para que nas famílias todos se sintam protegidos, cuidados e amados, para que os que vivem sozinhos se sintam acompanhados, para que os que vivem em comunidades possam nelas experimentar relações de verdadeira família, para que nas famílias se aprenda a cuidar dos outros, a escutar e a perdoar, se acolham os mais novos e se respeitem os idosos, se cresça na sabedoria e no amor, se transmita a fé e se dê lugar a Ti, Deus da vida. Pedimos-te, Senhor, pelos que sofrem violência familiar e pelos que foram abandonados pelas suas famílias, pelas famílias que são vítimas da pobreza ou da exclusão, pelas famílias em crise ou sem afeto. Nós te suplicamos, ó Deus, atenda as preces que te dirigimos e abençoa a família de cada um de nós e todas as famílias do mundo. Professemos juntos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para nossa salvação, desceu dos céus. E encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria, se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, por intercessão de Maria e de José, peçamos a Deus que faça crescer em sabedoria e em graça os membros de todas as famílias deste mundo, e cantemos com alegria. Que os avós sejam profetas de Jesus e, a exemplo de Ana e Simeão, falem dele a seus netos e a toda a gente. Oremos.
Para que os pais consagrem ao Senhor os seus filhos, os seus lares e as suas vidas, como José e Maria, pais de Jesus, oremos. Abençoai, Senhor, as nossas famílias. Para que as crianças pensem nos meninos abandonados, cheios de fome, maltratados e sem amor, e deem graças a Jesus pelos pais que têm, oremos. Abençoai, Senhor, as nossas famílias. Para que todos os jovens namorados saibam amar-se e respeitar-se mutuamente, e opor-se ao paganismo que o rodeia, oremos. Abençoai, Senhor, as nossas famílias. Para que todos os cristãos da nossa Assembleia pensem naqueles para quem o ano foi difícil e se empenhem em ações de entreajuda, oremos. Abençoai, Senhor, as nossas famílias. Pai de bondade e de amor, fazei que nas famílias deste mundo os maridos amem as esposas sejam o sol de cada lar e os filhos imitem Jesus Cristo, vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Thank you.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Nós vos oferecemos, Senhor, este sacrifício de reconciliação e humildemente vos suplicamos que, pela intercessão da Virgem, Mãe de Deus e de São José, se confirmem as nossas famílias na vossa paz e na vossa graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Pelo mistério do Verbo encarnado, nova luz da vossa glória brilhou sobre nós, para que, contemplando a Deus visível aos nossos olhos, aprendamos a amar o que é invisível. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia santíssimo em que a Imaculada Virgem Maria deu à luz o Salvador do mundo, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças,
deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença, para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Livrai-nos de todo o mal, Senhor,
e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas diz uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Amém. Irmãos e irmãs, quando viermos comungar, guardamos as necessárias distâncias uns dos outros. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Ao comungarmos o Senhor, o Verbo encarnado, o Verbo que se faz carne e que habita no meio de nós, tomamos consciência de que é de facto da sua plenitude que recebemos graça sobre graça. Assim o diz a Escritura, e assim o vamos dizer nós, de forma solene. O Verbo se fez carne.
Irmãos e irmãs, a alegria que sentimos neste momento, depois de escutarmos a palavra de Deus, depois de comungarmos, é de termos o Senhor Jesus dentro de nós. É a mesma alegria que sentiram José e Maria. A mesma alegria dos pastores, dos magos, e de todos aqueles que tiveram a sabedoria de se aproximar do presépio de Belém. Com eles, aqui, neste lugar, podemos também dizer que a vida que estava junto do Pai se manifestou na nossa terra. E nós vimos a sua glória. Música.
Oremos. Pai de misericórdia, que nos alimentais neste divino sacramento, dai-nos a graça de imitar continuamente os exemplos da Sagrada Família, para que depois das provações desta vida, vivamos na sua companhia por toda a eternidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Irmãos e irmãs, acomodamo-nos por um breve instante. É de todos conhecido que, face à situação de confinamento decretado para o primeiro fim de semana, próximo fim de semana, primeiro fim de semana do ano 2021, nos dias 1, 2 e 3 de janeiro, serão celebradas apenas as missas da parte da manhã, aqui no Santuário de Fátima, portanto, às 7h30, às 9h e às 11h, aqui na Basílica da Santíssima Trindade. O próximo dia 1 de janeiro, o primeiro dia do ano, é a solenidade de Santa Maria, Mãe de Deus, e Dia Mundial da Paz. Não deixemos de assinalar este dia. E no dia 2, sábado, faremos, por ser o primeiro sábado, a devoção dos primeiros sábados ao Imaculado Coração de Maria. Terá transmissão pelos meios digitais do Santuário. Às 11 horas, celebrar-se-á a missa aqui na Basílica da Santíssima Trindade. Às 14 horas, a hora de reparação ao Imaculado Coração de Maria e às 15 horas, a meditação e adoração eucarística. No dia 3, é depois domingo que dedicamos à Epifania do Senhor, conhecido popularmente pelo mistério dos Reis Magos que visitam o Senhor. Às 10 horas, terá lugar o Rosário na Capelinha das Aparições. E às 11 horas, aqui nesta Basílica, celebraremos a Santa Missa. Pelas razões também de todos conhecidas, este ano não poderemos beijar a imagem do Deus Menino, nem tocar-lhe, mas podemos continuar a contemplá-la como sinal de que Deus está no meio de nós, através desta sua imagem do Menino Jesus. Podemos fazê-lo agora no final da celebração. Faremos uma inclinação profunda diante da imagem, contemplando assim o mistério do nascimento do Senhor. À saída, podemos depois deixar as nossas ofertas, que este ano têm como destino a Diocese de Pemba, em Moçambique, para os deslocados de Cabo Delgado. O Presidente da Celebração vai agora pedir ao Senhor que nos abençoe, vai pedir a bênção do Senhor sobre todos nós. Bense também os objetos religiosos que temos connosco. Colocamo-nos de pé. Caros irmãos e irmãs, desejo a todos a continuação de um santo e feliz Natal. Invoco então a bênção do Senhor sobre todos vós. O Senhor esteja convosco. Ele está no Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Amém.